E vamos que vamos, galerinha. Roosevelt Potter aqui na área de novo no jogo Monster Hunter World. Yeah, galera, trazendo para vocês mais uma bela build de arco. Mais uma build de arco. E essa build é anti-lunastra. É, galera, anti-lunastra aí, viu? Essa build aí que eu montei. Anti-lunastra, vamos ver como é que ela ficou, hein, galera. Vamos ver como é que essa build ficou e como é que ela funciona, porque eu vou postar o vídeo dela aí matando a lunastra, viu? Então vamos lá, lembrando, galera, não esqueçam de dar aquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amiguinhos aí pra ver, eu agradeço demais, viu? Então vamos ver como é que ficou essa build. Vamos que vamos, galera. Bom, eu estou utilizando o arco Kijar da Legiana, esse belo arco que eu peguei na Cuve Tarot. O amuleto, olha só, estou usando o amuleto Antivento 3, galera. Olha que build que eu montei aqui, minha doidinha, viu? Amuleto Antivento 3, não estou usando amuleto de Constituição, né? Amuleto Constituição aí, que é topzera para quem utiliza arco, porque reduz o consumo do vigor. Eu estou usando Antivento. Manto temporal e manto antifogo. Esses são os mantos que eu estou utilizando. O 7. O 7 é parte beta e parte alfa. Estou usando o tapa-olho do rei alfa. A armadura da imperatriz beta. Avambraço da imperatriz beta. Cinturão da imperatriz beta. E perneiras da imperatriz beta, galera. Praticamente o set quase completo da lunastra aí. É, galera, quase o set completo da lunastra. Beleza? Então vamos ver como é que ficaram os adornos. Vamos lá. No tapa-olho eu estou usando o joia de tiro forçado 3. Na armadura da lunastra, né, no peitoral, 3 joias de glutão. Joia de glutão que aumenta aí um pouco a velocidade do uso de itens. Uma joia de resistência a vento no avambraços e uma joia de resistência a dragão no cinturão, 2 joias de resistência a dragão nas perneiras, joia de eternidade 2 e joia de vitalidade 1. Então essas são as joias que eu estou utilizando aqui nessa build, galera. Olha que build meia doidinha que eu fiz, né? Vamos testar ela aqui, hein, galera. Vou postar um vídeo para ver se ela realmente funciona, viu? Como é que ficaram as habilidades? Olha lá, antivento 4, galera. Eu queria botar o antivento no máximo. Infelizmente, eu não tenho uma outra joia de antivento. Eu só tenho uma joia de antivento, galera. Então, eu não posso pôr no máximo. Reforço de vida tá no máximo. Resistência a dragão tá no máximo. Exploração de fraqueza no máximo. E comer rapidamente também tá no máximo. Alcance amplo devido aqui a parte aqui da lunastra. Então é isso aí, galera. Esse é o set meio doidinho que eu fiz aqui de arco anti-luna. E vamos lá. Vamos ver como é que ficou aí, né? Vamos ver como é que ficou aí na batalha contra ela. Beleza, galera? Então é isso aí. Então vamos embora. Vamos lá. Vamos ver como é que ficou aí na batalha. Bom, vamos que vamos, galerinha, testar essa bela build aqui anti-lunastra. E o bichão já tá aqui, a lunastra aguerrido. Botar meu mantinho de fogo. E vamos ver como é que vai ser essa build. Vambora, galera. Essa build doidinha aqui, hein? Antivento. Vamos lá. Depois eu vou falar por que que eu botei antivento, hein, galera. Opa. Thank you.
tinha negócio de fogo, mano. Olha isso. Ô, rabadinha. Life sempre cheio. Ih, o amiguinho morreu. Morreu o amiguinho, hein? Ô, amiguinho. Morreu um. Não aguentou a pressão, hein, galera. Vambora. Rabinho dela é danado. Eu não sei o que tem nesse rabo dela que ela pega você de longe. Agora é que eu quero ver. Olha que beleza. Quanto antivento que eu botei, galera? É pra impedir que esse vento fique, né, te impedindo de tomar o seu suquinho. Então, o antivento até que resolveu. Interessante. Botei antivento porque toda vez que ela dá aquela supernova dela, você fica meio impossibilitado, né, de tomar o seu suco de kiwi. Então resolveu ali, ó. Bem interessante. Por isso que eu botei antivento, só não tá no máximo. Felizmente só não tá no máximo, né? Seria bacana se tivesse no máximo. Mas deu uma resolvida. E comer rapidamente também resolve.
Ah, esses foguinhos aqui dela atrapalham na hora. Não tem como tirar nada aqui. Os amiguinhos estão morrendo, hein? Ai, ai, ai. Pera aí, Luna. Pula pra cima de mim assim ferozmente, não. Bom, vou voltar lá pro acampamento. Pra pegar mais um pouquinho de estus. Porque eu fiquei quase sem. Bora. A build tá funcionando, tá legalzinha. O manto antifogo já dá para ser utilizado. O manto temporal já tá quase sendo quase para utilizar. Então, vambora. Os caras derrubaram ela ali, ó. Beleza, hein? Derrubar de novo aquilo ali, ó. Caiu de novo, caiu de novo. Oh, pegou em cima de mim. Nossa! Cai, bichona! É! Eita, nós agora aqui. Não dá pra chegar perto dela. Fugiu. Bora.
Manto temporal tá quase firme. Ah, morreu mais um. Ih, esses caras estão morrendo muito. Já tá já naquela. Bom, morreram dois aqui. Vamos ver se a gente consegue salvar ainda, galera. Vamos lá. Mas tá aí a build. Tá funcionando. Boa. Achei bem interessante aí. Meia doidinha, anti-vento e tal. Mas tá legal, tá legal. Tá legal. Tá legal. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue fechar agora. O outro tá lá embaixo, mano. Vou esperar o outro não, cara. Já vou partir pra cima. Tá uns barris aqui na cabeça. O cara não trouxe barril. Pelo jeito não trouxe nada. Vamos ver o outro. Espera o outro amiguinho. Vamos lá, amiguinho. Vambora. Aí, ó. Aí, galera. Boa. Bom, tá aí a build. A build funciona, os camaradinhos ali morreram duas vezes, a build aí funcionou de boa, uma build interessante aí que eu fiz, né, mudei aí os negócios, botei anti-vento, botei o negócio doido, ainda ganharam ali a gema do bicho, hein, puxa vida, eu não ganhei nada, hein, eu que não morri não ganhei nada, o cara morreu lá e ganhou a gema, tá bom, né, tá bom, tá bom. Bom, né? Tá isso aí, galera. Bela build anti-lunastra, anti-vento, reforço de vida no máximo, resistência a dragão, exploração de fraqueza e comer rapidamente. Build aí bem maluquinha que eu fiz. Informações dos equipamentos são esses aqui, que já havia mostrado. Então é isso, galera. Beleza, galerinha? Então é isso aí. Mais uma bela build, missão completa. Show de bola. Vamos ficar com essa bela imagem ali. Olha que top. E é isso. E até a próxima build, galerinha. Fui!